Fala galera, Microsoft na área, manos, trazendo pra vocês mais um Corrida Proibida Manerex pra vocês, manos. Então já deixa o joinha, te inscreve no canal, ativa o sininho, faz essa parada toda que eu já falei, mano. Fizemos filho do Hulk. Tô brincando, mano, pelo amor de Deus, 800k nós precisamos chegar, mano. Convida um amigo, periquito, cachorro, titio, senão eu vou excluir sua conta do Minecraft, fazer igual. Caramba, excluir a conta do menino. Ameacei, filho. Excluo mesmo a conta do Minecraft, vai. Cara, tá fazendo cosplay de Microsoft, excluindo conta dos outros de graça? É, ué, Microsoft. Patrocínio Microsoft. Vai excluir a tua, vai ficar chorando aí. Vai excluir a minha aqui, só pra eu chorar. E eu choro no vídeo, filho. Você tá ligado? Vamos que vamos. BLX, meu camarada, meu Psyche, que tá no ao vivo. Ferrando com a minha gravação, graças a Deus. É isso aí. Biel, você pega ou você passa? Eu pego. Eu pego? Você vai de 600 LT Coupé, tá? Tá. Tá. Boa, né? O cara já ganhou um 600 LT Coupé aqui já, mano, pra brincar. Não sabe nem, sabe brabo. Nem. É brabo. Da Lua. Ô, gente, pra quem não sabe, o Da Lua hoje literalmente estava na Lua. Eu na call de Roblox, jogando Roblox, gravando Roblox. Não. Estava na call gravando Roblox. Ele falou assim: ei, Mike, tá jogando o quê? Aí eu mandei pra ele assim: um CS 1.6, viado. Cabuloso. Né, da Lua? Tava no da Lua total, velho. Da Lua, você pega ou você passa pro Capitão Gancho? Você pega? Zonda Swinky, Roadster. A brincadeira hoje tá sadia, meu Kvicite. Lembrando vocês que é motor e tração original, tá? Que hoje eu tô raiz, tá bom? Vamos lá então. Você tá árvore hoje? Raiz? É, tô árvore hoje, tô árvore. Bosta, né? Não, né? Enfim, não deu pra rir, não, mas assim, eu entendi a referência. Vamos lá. Star-Lord. Eu do Psyche. Psyche, você pega ou você passa pro Vitor Jamie? Vou passar pra quem? Vitor Jamie. Eu vou passar pra ele. Vitor Jamie, você vai de Vantage GT12, tá? Qual que é? Sim. Que marca que é? Sim. Valendo um real! Astromart. Aê, moleque! Solta os fogos aí, solta os fogos, moleque, ganhou um real agora aí, lasque. Agora, manda um real pra ele, manda um real pra ele. Eu não tenho não, pode ser quando eu receber? Então, beleza. Vamos lá, então. Fuzete, Eti, Psyche, tá ligado, né, Psyche? Ô, velho, o SKC botou esse negócio de Psyche aqui, nós não tira, mano, é Psyche pra tudo quanto é lado. Ô, Psyche, você pega ou você passa pra Dark Esponja, Psyche? Pô, Psyche, vou aí? Passar pra Dark Esponja, Psyche. Psyche, você vai de Firebird Transam GTA, Psyche. Ah, vai se fuder, Fuzete. Mas aqui, pensa por um lado bom. É Forza Edition. Menos pior, mas vai se fuder do mesmo jeito. Que é isso, meu Psyche? E o Fuzete vai de Back Mono, tá? Opa, gostei. É original também, sim. Valeu. Daquele jeito. O original, o Dark tá de Forza Edition, né? Então é mais perigoso. Vamos lá, então. Euclaí, meu camarada. Conhecido em alguns servidores como Euclim. Conhecido aqui como Eucaí. Mas é o Euclaí do meu coração. Ô, lasqueiro. Olha isso, meu, velho. Curtiu? Não é todo dia que eu faço essa parte de farinha com você, não. Vamos lá, então. Euclaí, tu pega ou tu passa? Olha, depois da declaração de amor que eu fiz pra você, é melhor você pegar. Ó, pelo que ele falou, eu ficava meio, né? Você que escolhe, eu tô brincando, você que escolhe. Ah, sei lá, vou pegar. Vai pegar Jaguar XJ13, tá? 1966. É bom, esse carrinho é bom. É bom. Ele é bom. Então, esse que é o foda, ele é bom. É isso que eu tô falando. Agora é Tio Soft. Tio Soft, você pega ou você passa? Ah, não sei, eu vou passar. Então, fala pra você, vai passar ou não? Passei um 650 Spider. Agora eu pego... Fui com o carro manco. Já começou se lascando. Fui de Mercedes, velho. Não gosto de... Não, caralho. Mas tô brincando. Manco, mano, uma ideia. O carro que eu acabei de pegar é simplesmente o carro com a multa mais cara do mundo. Então tá valendo. Tá, SLS.
É SLS, MG. É isso aí. Vamos lá, Psit. Vou tunar ela aqui e a gente já volta. Partiu. Vai lá, Psit. Vamos lá, Psit. É, rapaziadinha, estamos aqui de volta, pesadão. Um salve pro gringo que acabou de parar nós aí com pocheira. Ó, o poste do gringo tá bonito, tá bonito, hein, velho? Tá feio, não. Não é porque tá azul, não, viu? Nada a ver, irmão. Nada a ver. Ó. Não, ué. É, ué. Olha, rapaz. O mano chegou. É, que... Ah, o da Lua também tá bonitão, ué. O do Dark Sponge já tá com aquele cara da Nasca lá, que eu esqueci o nome. É, ué. Pesadão, mano. Junior. É, isso aí mesmo. Mano, preparados? Valendo vaga na semifinal da Lua versus Dark Sponge, valendo vaga. Um, dois, três. Haja coração. Com motor e tração original, mano, a coisa muda de figura, olha lá. Não é tudo aventador que aparece aqui, não, olha lá. É só. Nossa senhora. Só que o Pagani aqui tá andando, hein, parceiro? É, Psit, a coisa vai ficar séria. Pagani aqui tá acelerado. Eita, catou o guarda-rei com tudo. Catou o guarda-rei com tudo. Lascou. Lá vai Dark Sponge assumir na primeira colocação. Meu Deus do céu, haja coração. Você só vê aqui no canal Microsoft, canal de entretenimento automobilístico. Lá vai, eita. Agora o Pagani tá tentando recuperar o guarda-rei que ele pegou. O Dark Sponge não tá deixando. Ixi, o Dark Sponge foi de lado juntamente com o Pagani, mas o Pagani conseguiu se sair. O Pagani se saiu, deixando o Dark Sponge falando sozinho. Ô, dó do Dark Sponge. Aí sim. Mas, eita! Mas aí sim, eu Clay saindo ali antes. Eu Clay com o SLS. Ah, lembrando, galera, a SLS era pra ser pra mim, tá? Só que o eu Clay não tinha a DLC do Jaguar, aí por isso troquei com ele, tá bom? Alô? Vamos lá, então. É, eu Clay versus BLX. É, eu Clay era pra ter caído do vídeo, mas não caiu, tá ligado? E vamos que vamos, então. Eu Clay versus BLX. Valendo vaga, hein? Um, dois, três. Haja coração. Lá vai o Euclair de SLS, que Tio Soft cedeu pra ele ganhar o campeonato. Ele não tá conseguindo. Meu Deus do céu, a McLaren tá vindo com tudo. Caramba, os dois estão brigando lindamente aqui, mano. Olha que corrida maravilhosa. Lá vai, mano. Entrou a 650 LT dentro da curva, bonitinho, mano. A SLS tá tentando recuperar, mas saiu de lado. Saiu de lado e a McLaren ganha um pouco mais de segundos aqui, né, mano? Ela ganha um pouco mais de segundos aqui na curva a partir do momento que a SLS saiu de lado e vai fazendo seu feijão com arroz aqui na última, na retomada de curva. Acelera o fino do fino. É meu menino BLX. É isso aí. É o menino do Psit. É o menino do Psit. É isso aí. Porra. Foi de boa. Cadê o copo arrancadão? Cadê? BLX. Qual o copo arrancadão? Cadê? Não sei, nós estamos fazendo uma corrida proibida. Os meninos é tudo aleatório hoje aqui, mano. Eu não entendi o que está acontecendo. Bora. Vamos lá, então. Fuzetti versus Microsoft. Oh, meu Deus do céu. É eu mesmo. Meu Deus, será que esse... Eu nem testei, mano. Nem sei como é que tá essa bomba. É, então, não pode testar, né, claramente. É. Vamos lá. Conta aí. Um, dois, três. Vai, Microsoft, o carro que é o seu nome. TJ13. É só você lembrar da motoca. Não. Bate no carro. Vibração do Fuzete, com seu backmondo. Microsoft subindo a sua ladeira. É. Ah, Microsoft subindo a sua ladeira, é? A ladeira é minha agora, rapaziada. Já era. Rapaz, não pode subir aqui mais, não. Exatamente. Microsoft agora pegando a reta para a... Reta? Reta final. Reta? Caramba, mano, esse carro. Esse carro cata um pneu, que eu falo um negócio pra você. Não, mas, mas é bonzinho de curva, é bonzinho de curva, é bonzinho de curva. Ele cata um pneu na reta mesmo. Ele só é meia arisca. É, ele é meia arisca, ele é meia arisca. É isso aí, Microsoft, Classificades, Fuzetti bateu ali. Mas é isso aí, acontece nas melhores famílias, com os melhores pilotos. É a vida, né? É a vida. Aconteceu com o melhor, né? Fazer o quê? É. O quê? Ah, o quê? Ô, mano, não pode deixar, não pode dar uma moral pro Fuzetti, não, que ele... Parece que ele entra no rabo do foguete e vai embora, viado, tá ligado? Muito pano. É, tem que falar, não, nós tem que humilhar o cara, tá ligado? Que merda. É, tem que falar assim, tá ligado? Vamos lá. Vitor Game versus Star-Lord. Valendo vaguita, a última vaguita, última vaguita. Vamos lá, preparados? Um, dois, três. Haja coração, gostaria de agradecer Zelão que tá ali, mano, aí pedindo os bots de vir. Muito obrigado, viu, Zelão? Zelão tá aí
Pesadão não tá participando, mas hoje tá aí, pesadão. Lá vai estar Lorde daquele modelo, mano. Jogando o que sabe de Viper da CR. O Aston Martin tá vindo, mano. Olha que briga de racha bonita. É tipo como se fosse um GT2 e... É uma corrida de carros aqui, muito bonita. Mentira, eu achei que era avião. Uai, Microsoft, o que você tá falando? Vamos que vamos. Lá vai Vitor Gamer, mano. Fez a ultrapassagem no Star Lord. Não conseguiu segurar ele na curva, entendeu? Vitor Gamer tá vindo ali na retomada de curva. Coisa linda, maravilhosa. Vai levar, meu filho, vai levar tranquilidade. Pode ir na tranquilidade. Meu pupilo dos meus meninos, dos meus olhos, Piscite. Vai que vai. Classificado. É isso aí, Piscite. Agora vamos lá. BLX versus da Lua. Eita. É mais uma McLaren, é isso mesmo? A McLaren tá ganhando. E tinha uma McLaren aqui, não tinha? Não, só tinha uma. Acho não. Que tinha. Quase você pegou, só que você passou. Ah, é isso mesmo, é isso mesmo. 650 Spider. Isso, aí ficou na minha cabeça, é isso mesmo. Vamos lá então. Da Lua versus BLX, valendo a primeira vaga na final, hein? Um. 2, 3, haja coração, lá vai Paganizonda, lá vai Spider não, 650 LT, lá vai o pau quebrando, mano, ninguém sabe quem é que leva, quem é que ganha, e tem ainda um gringo, mano, um salve pro gringa, ex-vacaiana, corrida proibida, tomara que ele não bate em bote nenhum, mano. Eita, o Dalu já saiu cortando os botes tudo ali pra dentro, enquanto o BLX tá fazendo o seu feijão com arroz e garantindo a sua vaguita maravilhosa. Aquela vaga linda, aquela vaga perfeita na final. É isso aí, BLX. Tem quanto tempo que você não ganha uma corrida proibida? Ele vai falar, eu nunca ganhei. Ou não, já ganhou. Já ganhou. Acho que uma só vez, né? Uma vez, é isso aí, uma vez. Não, vamos de uma, se você não sabe se é uma ou duas, é uma só, então. Tá, beleza? Vai pro seu segundo campeonato. Vamos lá, então. Agora, aqui na final, temos na semifinal, temos Vitor Gamer, o pupilo dos meus olhos, contra os meus olhos mesmo. Ah, é, e aí, e agora? Eu acho que vai dar um carro de quatro rodas, hein? Ah, eu também acho, tenho quase certeza. Vamos lá, então. Vou contar aí, Dark. Um, dois, três. Caramba, aprendi a me distracionar com ele ali agora. Foi bonito, hein? Oi, que isso? O que foi isso? Passou bonito, pô, passou bonito. A distracionada que eu dei ali foi fulminante. É isso aí, Vitão. Tamo junto, meu parceiro. Agora é tu na final. Vai que vai. Agora se você vai aguentar ali a 750 ali, eu não sei. Mas é isso aí. Eu dei vacilo, mano. Um vacilo que eu dei ali é down. Não tem muito o que fazer, parceiro. Não tem muito o que fazer. É isso aí, vamos que vamos. Acontece nas melhores famílias, né? Vamos lá. Verdade. BLX versus Vitor Gamer, mano, valendo a grande final, valendo o campeonato do Corrida Proibida de hoje. Quem é que leva? BLX versus Vitor Gamer. Um, dois, três. Ô, mano, o carro tava me dando confiança pra fazer a curva, Fuzete. Você chegou a ver? O Fuzete não chegou a ver, não, né? Você viu, Dark? Não. Não, o carro tava me dando a confiança pra fazer a curva, mano. Na hora que eu fiz, ele passou reto. Aí eu tentei segurar, o Aston Martin passou, tá ligado? Aí eu não consegui retomar na reta. Mas é isso aí, ele me deu a segurança que eu achei que dava e não funcionou. Lá vai BLX, mano, indo pra sua reta final, mano, tentando levar o título pela segunda vez consecutiva. Vitor Gamer tá atrás dele, mano, tentando pegar pela primeira vez consecutiva. Primeira... Já ouviu primeira vez consecutiva? Primeira vez consecutiva, é isso aí. Eu ouvi falar. Lá vai Biel, mano, campeão, mano, campeão do Corrida Proibida pela segunda vez, é isso aí. Ô Vitor, pra mim, ó, jogou bonito, só faltou carro pra você ganhar do Biel, porque a corrida tava bonita, meus parabéns, viu, meus parabéns. E é isso aí, rapaziada, deixa o joinha, te inscreve no canal, ativa o sininho, senão você sabe, a conta do Roblox eu vou roubar, filho. Entra no Discord também pra jogar com nós. Hein? Entra no Discord, senão eu vou deletar, mano, sua conta no Roblox, vai dar mó ruimzão. Demorou? É nóis. Se inscreve no canal. Fui!